Canal Rancho Buzeiro aqui, ó. Hoje, dia 29, dia de São Pedro, né? Registrando aí, familiares tudo reunido. O vaqueiro Mirim aí. Quebrou a panela. A colônia, eita, vai ficar cheiroso, viu? É bom, passa no corpo agora. Olha a fogueira de São Pedro. Quebraram a panela aqui, ó. Quebraram a panela. Ficou só o caneca aí, a panela quebrou. Rocha ligando. Cuida, Sérgio. É São Pedro aqui no Rancho Buzeiro.